acorda, meu filho. Você não pediu pra te acordar? Socorro, que horas são? Eu trouxe o seu café, meu filho. Não sei o que. Você não tem um negócio pra resolver, meu filho, hoje? Socorro, tem cara de pobre pra ter que acordar cedo pra resolver alguma coisa? Pô, seu café tá aqui, tá, meu filho? Deixa essa porra, some daqui, socorro. Pelo amor de Deus, sai daqui. Olha, se você não. Sai daqui, socorro! Pelo amor de Deus, vai pro inferno! Tá. Caralho, que saco! Tá certo. Não curti, não. Pouquinho, só pouquinho vai falar. Nova Sebastião, how is why? How the ways of be desire? He only got another hero. Socorro, eu sujei lá o banheiro. Dá pra você ir lá limpar? Não quero ficar aqui sozinho. Ah. Tá surda, pô? Bora, socorro! 7-8, vambora! Vai lá limpar o banheiro, eu quero ficar sozinho aqui. Calma! Não, acho que foi lá pra lá. Acho que a gente pediu pra Laranjeiras hoje. Vamos, Hugo? Não, Mari, vamos ficar por aqui mesmo. Aqui de novo. Ah, é melhor. A gente já sai daqui e vai direto. Não. Vamos pra aquele club que você não conhece. É muito bom. Ah, tem uma função até chegar lá, pô. Não, cara, é perto. Não tem problema. Vamos. E outra, a gente nem sabe que horas a gente vai sair daqui hoje. Esqueceu que hoje é dia de fechamento. Será? Vamos. Vamos.
Tem que mesmo? Tem que. Vamos, bom dia, bom dia. Bom dia, bom dia. Quem tá no meu lugar, você já me gerou. E aí? O que temos pra hoje? E aí, Cacá? Animado? Tem que postar sobre o livro de receita. A gente já não percebeu que não ficou legal com essa roupa? Não ficou? Que isso? Que engraçado. Que escroto. Vai pra minha página. Amiga, entra agora na minha página pra você ver um vídeo que eu postei. É inacreditável. Oi, Carol. Tudo bem? Então, tô te ligando pra gente fechar a nossa entrevista amanhã. Ah. Mas ela topou fazer as minhas perguntas? Não acredito. Mas aí, o que ela disse? Caramba, Carol, não acredito. Só um minutinho, Carol, já te digo. Cara, você tá de sacanagem, você me chamou pra ver isso, né, Mari? Olha que legenda escrota que esse cara colocou no vídeo. Esquece o vídeo, olha o vídeo. Cara, me admira você tá rindo de uma coisa dessa, viu, Mari? Nossa, Hugo, você tá muito chato, viu? Eu chato? Muito, muito politicamente correto, sabe? Eu politicamente correto? Muito chato, cara. Vai trabalhar. Onde é que tá esse vídeo, hein? No blog da Gabi. Tinha que ser no blog da Gabi, né? Eu achava. Aqui, achei. Necessário esse vídeo, né? E essa legenda ainda. Cacá, já viu o vídeo do blog da Gabi? Acabou de postar. Blog da Gabi. Não, não é legal. É muito bom. Não. Desnecessário. Ele tá chato. Muito bom. Só no pé, vai ficar mexendo. Vou ver aqui também. Gabi compartilhou meu vídeo. Escrota. Fica na
ver se quando arrumo só fica, né? Isso é desumano, isso é surreal. Como assim? Como assim ele pensa algo dessa forma? Esse menino não tem educação nenhuma. Que falta de senso. Ele não tem família, ele não tem mãe, pai pra educar. Também acho. Coitado do empregado. Olha só, né? Nossa, garoto, para de ser escroto, babaca. Deixa a mulher fazer o que ela quiser. Inacreditável, de verdade. As pessoas viajam muito. Coronelista. Tem quem manda e quem obedece, né? Pelo amor de Deus. Aí eu te contei, fechei a viagem com meus pais. Mentira. A gente vai pra Paris, Berlim, Veneza e Amsterdã. Você acredita? Vai ser demais. Legal, em Amsterdã com seus pais. Isso é ótimo. Claro que vai, você não acha, Mari? Ah, você pode sair sozinho, né? Não, mas posso sair com eles também. Ah, o mínimo que pode acontecer é a gente fumar um juntos. Você acha que seu pai fumou? Você acha que já fumou? Será? Meu pai fumar? É. Olha, eu sou maconheiro, né? Meu pai. Eu acho que meu pai vai às vezes também. Escondido, bem escondido. E aí, você gostou da minha saia? É. Bonitinha. Bonitinha. Comprou onde? Comprei ontem na loja da Luísa. É, canal. Ah, que é do trabalho. Eu tenho gostado mais disso ultimamente, viu? Do quê? Isso aqui, ó. Tá bobo hoje, hein? Eu? Aham. Uhum. Eu acho isso um absurdo. O que você acha um absurdo? Você acha que isso aí custa barato? Mas eu vou dar um
jeito, Laura. Que você vai dar jeito? Você vai fazer o que nisso aí? Você vai pintar de novo o desenho? Eu vou matar direito pra você. Larga de ser incompetente! Você é muito burra! Olha só. Larga de ser burra! Tua mãe não gosta. Se você... Foda-se o que minha mãe não... Minha mãe gosta de muita coisa. Agora some daqui! Tua mãe não gosta... Socorro, some daqui! Tua mãe não gosta de ser... Sai daqui! Tem o pobre. Pai, eu já falei pra você que eu tô de dieta. Não, não vou fazer nenhuma cirurgia bariátrica. Pai, eu não sou gorda, eu sou gostosa. Eu sou blogueira, eu não trabalho de biquíni. Eu tenho que trabalhar. Beijo. Você não me irrita. Sim, tudo bem. Mas eu já falei pra você não ficar me agarrando no elevador. Mari, foi só um beijo, cara. Relaxa. Tudo bem, cara. Eu não quero que faça isso no trabalho, tá? Tá, você tá me ouvindo? Tô ouvindo, tô ouvindo. Tá, então tá. Obrigada. Agora... E depois, o que acontece? Sabe o que acontece? O quê? Alguém filma, alguém bota na internet. E aí? E aí? Aí tá com um monte de gente... de ir pra internet, é? Eu não quero, não quero. Eu não me boto nesse tipo de situação. Eu não sou esse tipo de pessoa. O vídeo da empregada pode, né? Fui eu que fiz o vídeo? Não, fui eu que botei? Não, tudo bem, já tava lá. Se eu não compartilhasse, outra pessoa ia compartilhar, então... Ah, Mari, para com isso, vai. Eu acho que achei você... um absurdo você ter compartilhado esse vídeo, dar ibope, esse tipo você de nunca coisa. Compartilhou um vídeo na internet? Cara, não esse tipo de vídeo. Não, você nunca tipo compartilhou, você não sabe o que, que a pessoa que tava naquele vídeo estava sentindo no momento do vídeo. Você tem como saber? Você conhece a pessoa que tava no vídeo? Cara, eu só não acho certo. E se ela gostou? Gostou do quê? De ser chamada de escrota? Não, do vídeo. Não tô falando da legenda. Cara, ela nem viu que ela tava sendo filmada, o que é pior ainda. Presta atenção. Ai, cara, eu acho que você tá sendo hipócrita, porque eu sei que você já compartilhou muita coisa aí na internet, não tem como. Cara, eu acho que isso é... Eu acho o seguinte, quando você vai pra internet, você posta alguma coisa, você tem que tomar cuidado, entendeu? Porque pode... Outras pessoas podem ver, pode tomar uma proporção muito maior do que deveria. Mas não interessa, não interessa. Porque se você tomar cuidado, outra pessoa não vai tomar cuidado e o vídeo vai estar lá de qualquer forma. E outra coisa, amanhã... Já vai ter outro. Pra mim, você tá sendo hipócrita. Pra mim, você tá sendo hipócrita. Pra mim, você tá sendo hipócrita. Você trabalha com jornalismo, cara, e você publica um vídeo desse? Você já publicou quantos vídeos também? Ah, Mari. Me diz. Na moral, aquele cara é um buçal. E aquele vídeo lá, como é que era? Ah, amiga, assim não tem como te defender que você postou. Você acha que ela queria? Mas aquilo lá é super engraçado, cara. Aí fica diferente, né? Claro, é uma comédia engraçada. Aquilo lá o cara tá sendo escroto com o empregado, entendeu? Não, cara, eu acho que não tem a menor diferença. Ele é um puta elitista que tá falando mal da empregada dele, que limpa provavelmente a privada dele. Tá, a mulher tá lá na festa, a mulher tá lá na festa, ela é o quê? Cara, ela tava se divertindo. Era um vídeo, uma piada. Ah, e você acha que ela deve estar super feliz, né? Com os peitos pra fora na internet. Ai, Mari. Não, me explica. Vamos Qual a diferença? Vamos dar de assunto. Então tá. Você perdeu o Beco do Rato ontem. A Joana foi? Foi. Cheguei lá super tarde já. Quando eu cheguei, ela tava em cima da mesa, dançando. Sem calcinha. Cara, foi horrível. Quero nem lembrar disso almoçando, mas foi horrível. Você filmou isso? Claro que não, claro que não. Não, cara, a Joana dançando sem calcinha em cima da mesa. Ah, agora pode filmar, né? Agora pode botar na internet, pode ir com os amigos. Pô, ia ser nossa piada interna, cara, a Joana. Não, mas você acha que eu ia botar uma legenda legal? Se Mari, eu filmasse, ela eu te mandasse. Nunca saiu com a gente, Mari. Primeira vez, eu queria ter visto isso. É, você perdeu. Foi muito, muito engraçado. Mas olha, não vi uma depilação há uns 3 anos. Cara escroto! Ele tinha colocado essa legenda. Fala sério. Laura, escrotinho, tá apanhando? Cara babaca, cara. Acho que esse viadinho tá precisando andar o cu. Fala sério. Como é que alguém pode ser tão esdrúxulo assim? Gente, coitada!
Chamar a mulher de imbecil e bicho escroto. Que isso? Escroto é ele. Ah, não, peraí. Ridículo. A gente tem que mandar prender um filho da puta desse. Mas, mano. Que loucura. Caralho, cara, Laura, muito escuro. Foi melhor que eu? Ah, Hugo, sei lá, não diria que foi melhor que você, só que era... Cara, era tão grande, tão grande. Ah, o pau dele era grande. Enorme, era a Torre Eiffel na minha frente, eu lá, cara. Tô visitando Paris, sabe? Aí você gostou, né? Ah, gostei. No começo foi meio difícil, mas... Aí quando embarcou... Caralho, você viu isso? Porra! É por isso que eles reclamam que a clientela caiu, que ninguém mais usa táxi. Ah, Hugo... Cara, hoje em dia aqui no Rio, você paga pelo serviço e ninguém acha que tá te fazendo um favor, mas né? Tem coisa que não dá pra mudar, cara. Não dá. Sabe o que eu tava pensando? Ah. Assim, se você já nascesse com objetivo, sei lá, já fosse dado pra você um objetivo estipulado pelo divino, você acha que as pessoas sucumbiriam ou elas tentariam fazer uma outra coisa? Ah, eu sei lá. Não sei. Eu acho que as pessoas elas vão fazer o que elas querem fazer e não importa o que acontece daqui pra frente. O que você quer fazer? Quero ir pra casa, eu quero descansar. Eu tô tão cansada. Tô tão cansada. Tão sem dinheiro, sabe? Ai, mas você comprou uma saia ontem. Fiquei mais sem dinheiro ainda. Aí. Eu brochei ontem. Sério? Ah, sei lá, Mari. Não consegui. Minha cabeça tava em outro lugar, sei lá. Era homem ou mulher? Não importa? Não. Vambora. Vambora. Acredito que essa filha da puta é ridícula. Caralho, saco. Trabalhar direito, essas porra serve. Vendo, bando de escrotinho? Estão aí reclamando. E a escrota nem o trabalho dela faz direito, né? Esse Hugo mandou bem. Ah, coxinha, fato. Ai, babaca. Odeio gente assim. Gabi gorda. Você vai me perseguir pro resto da vida. Esse Lauro viadinho, vou achar alguma coisa pra acabar com esse moleque. Quem é teu amigo, Lauro? Tem algum amigo teu que postou alguma merda tua na internet? Quem tem cu tem medo, vai achar essa merda. Vídeos, fotos marcadas, um vizinho mala para um caralho. Ah, olha essa fotinho, que lindeza. Você vai gostar dessa, Laura. Mas a gordinha mandou mal, cara. Porra, tá pegando pesado com o cara, porra. Acho que eu conheço a menina. Especialmente para os politicamente corretos. Marcar o U também nessa porra. U. De onde que ela tirou essa porra dessa foto?
pena. Coloca tá. Aí, vai. Calma aí, calma aí. Feio tem que se esconder. Coloca mesmo. Eu tenho que se esconder. E ri muito, porque as pessoas não vão saber quem são os nomes. Vai. Tá bom. Tá. Coloca aí, hashtag. Tá, quero ver vocês zoarem a gente. É isso que eu quero. Hashtag feia pra caramba, vai. Calma aí. Feia pra caramba. Hashtag dieta já. Hashtag não contratem uma dessa. Vai, coloca mesmo. Hashtag que cabelo é esse? É o que a gente tá pensando disso, a gente tem que ser sincero, mano. Tá, qual tá hashtag, bom. Mais? Não sei, é... Hashtag alisamento já, mano. Alisamento já. Vai, pode comentar. Marco Hugo, Marco Hugo. Calma, calma. Sabia que as pessoas iam gostar disso. Esculhamba, esculhamba. Esculhamba. Ah, isso já não é tão legal. Falou, falou e tá fazendo igualzinho, né? Nossa, galera, vamos relaxar aí. O cara tá falando o que pensa. O que vocês não estão percebendo é que vocês estão fazendo a mesma coisa que ele. Só que tá todo mundo no anonimato. Vocês estão xingando e acabando com o cara do mesmo jeito que ele acabou com a empregada. A única diferença é que ele teve coragem e botou a cara. Tá todo mundo errado aqui. Gente... Como é que as pessoas falam isso? Mas você leu, mãe? Você viu o que o cara falou sobre a coitada? Aham. Uhum. O meu blog? Lógico que não, mãe. Lógico que não. A página serve pra chamar atenção pra essa gente escrota e sem noção. É, porque eles não podem sair por aí falando o que eles acham e achar que não vai ter consequência. Uhum. Eu acho, é. Talvez. Ô, mãe, você quer que eu mude o blog? Não é assim que funciona. Meu blog tem seguidor pra caramba, eu sou famosa. Isso na internet é poder. Eu vivo disso, mãe. Isso é dinheiro. Mãe, mudar o blog, você tá louca? Você não sabe como é que isso funciona, né? Eu tenho muito seguidor no blog, eu sou famosa. As pessoas me conhecem, eu moro no Jardim Botânico. Quantas pessoas podem morar aqui no Jardim Botânico, num apartamento desse? Eu só uso coisinha descoladinha, eu vendo as coisas descoladas que eu falo no blog. No blog. Mãe, você quer que eu mude o blog? Não é assim, não. Eu tenho muito seguidor na internet, seguidor significa poder. É o que me dá dinheiro, eu vivo disso, mãe. Eu moro num lugar que eu preciso sustentar e o seu blog sustenta. Tô ouvindo, mãe. Sei. Talvez. Amor, mãe? Você acha que quem quer ler sobre amor? Que mundo você vive? Tá bom. Tá bom, mãe. Tá. Então tá. Ah, eu tenho umas coisas aqui pra terminar. Tá, depois a gente se fala. Uhum. Beijo, tchau.
Eu tô indo, tá? Tá indo pra onde, socorro? Pra casa. Não! Cadê a fruta que eu falei pra você? Mas eu tô atrasada logo. Se vira! Problema seu, se você tá atrasado, se você não tá, eu tô pouco me fudendo com tudo isso. Eu quero a porra da fruta pra eu comer mais tarde, senão eu não vou ter nada pra comer. Vou chegar. Socorro, tchau! Fruta! Ah. Foca na fruta! Coisa até pra ser viral, com uma legenda dessa. É claro. É a mesma coisa daquele vídeo do viado no tijolo. É porque é feio viado. É a mesma coisa, é a mesma coisa. Viado no tijolo? É, ele dança o salto. Não era você? É, não. Mas é que tu viu do parabéns aí, por quê? Porque é feio, porque é escroto. Mas sem grau, foram eles que postaram, porém postou zoando ele. Gente, o que é isso? Mas olha só, entregaram isso na moça. A pessoa gosta famosa. Famosa, super feliz. Essa empregada a empregada vai estar recheada domingo e você aí preocupado. Eu acredito que nem é engraçado. O que acontece é a legenda que o cara mas colocou no vídeo. É o que importa, é o que ele se expôs. Porque a gente está pensando na empregada escrota. Ele só foi na internet. Esse momento espontâneo que ele pegou é maravilhoso. Pois é. Exatamente, a legenda não quer. Tá, mas aí você perguntou pra ela se é maravilhoso. Ela pode não querer ser exposta. Tudo bem, mas aí, beleza, mas é você não era que tava achando bem engraçado. Não, se a gente tá falando, se a gente tá falando, não, se a gente tá falando de direitos aqui, de que, ah, vai ofender, não vai ofender, ninguém perguntou pra ela se ela queria o vídeo na internet. Pois ele é, não era o vídeo e colocou na internet. Eu acho genial, sabe por quê? Porque o Hugo, por exemplo, viu o vídeo e achou ela escrota, achou ela imbecil, só que não falou, o rapaz se expôs. Eu, quem disse que eu achei? Ah, você viu achando Gisele Bündchen linda? Gostou? Ah, Hugo, é que o Hugo Chega. Vamos tomar um café. Gente trabalhando. Tchau. Hoje é dia de fechamento. Tchau. Hoje é dia de fechamento. Tchau. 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 Vocês. Tá, só. Não quero saber de nada. Oi, galera da seguição. Eu sempre acreditei que postar aqui os absurdos que encontro online era uma forma de ajudar a combater essa ignorância. Mas não é que fazendo isso só estava contribuindo em dar uma voz para esses idiotas? Eu não só dei audiência a eles, como acabei me tornando um deles. Aí eu me pergunto, qual o limite para se tentar fazer o bem? Apedrejar quem apedreja é certo? Vou dar um tempo. Vou reavaliar o conteúdo da fanpage. Eu sinto que mudanças estão no ar. Fui ali viver um pouco e já volto. Beijos.
pai? Fala. Pode falar. Que isso? O Lauro? Não pode, meu filho. Que isso? É brincadeira. Não, não, não pode ser. Eu não tô acreditando. O Lauro não ia fazer isso comigo. Não, ele é um menino bom, meu filho. Não fala assim dele, por favor. Eu já falei. É sério? Jura? Não pode ter feito isso, filho. Esquece essa bobeira. Olha, preste atenção. Eu tô cansada, eu já trabalhei demais. Você já fez seu dever? Vai fazer seu dever. Aí a gente conversa quando eu chegar, tá bom? Tá? Tá? Para com isso. Para de xingar. Não fala isso. Isso é feio. Galera, acabei aqui, ok? O estagiário acabou. Então eu vou nessa. Até amanhã. Vai lá pro clube. Até amanhã. Espera aí. Tchau. Espera lá fora. Espera lá fora, ok? Acabei aí, vambora. Vamos? Vamos. Show, porque é segunda-feira. Tá. Ah, então não. Segunda cerveja, gente. Chopinho, né, gente? Eu acho. Eu acho. Vamos, Marco, do 10 ou Laranjeiras? Laranjeiras. Como você é sacanagem? Como, né? Socorro! Volta aqui! Todo mundo acha legal, eu tô no Facebook. Eu tô no Facebook. Eu tô no Facebook. Yeah, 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 yeah. Eu li uma notícia, não era sensacionalista. Já se morre mais de selfie que de tiro da polícia. Eu tô no Facebook. Eu tô no Facebook. Eu tô no Facebook. Yeah, yeah. Eu tô no Facebook. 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 Foto de cachorro com uma oração. Não leio nenhum livro, mas conheço citação. Eu tô no Facebook. Eu
tô no Facebook. Eu tô no Facebook, yeah, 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 yeah.